Oi pessoal, tudo bom? Hoje uma videoaula rapidinho para a gente lembrar do Mendel, aquele monge gorduchinho que trabalhou com ervilhas de cheiro e hoje é considerado por muitas pessoas o pai da genética. Você se lembra como foi a história do Mendel? Um menino pobre, mas muito inteligente, cresceu numa família de pequenos agricultores e sem condições de bancar os próprios estudos, acabou se tornando monge para poder estudar. E ainda bem, né? Porque ele contribuiu muito para o que hoje a gente conhece como genética. Você se lembra que o abade do mosteiro deixou o Mendel encarregado de pesquisar o que havia de errado com a teoria da mistura? Porque ele criava ovelhas e no cruzamento de duas ovelhas pretas, ele teve uma ovelha branca. E então isso furava completamente a teoria da mistura. Por que então o Mendel escolheu trabalhar com ervilha de cheiro e não com ovelhas? Veja, algumas características da ervilha de cheiro foram fundamentais para essa escolha. Primeiro, as ervilhas de cheiro têm características bem determinadas. Ou a flor, olha, faz de conta que isso aqui é uma flor, tá? Ou a flor é rosa, ou a flor é branca. Ou a ervilha é verde, ou ela é amarela. O aspecto dela é rugoso ou é liso. A vagem também pode ser verde ou amarela, pode ser inflada ou murcha. E lá na plantinha, as folhas podem estar na região do ápice da planta ou na região intermediária. As plantas também podem ser maiores ou menores. Mas enfim, as características são sempre bem definidas. Não existe uma ervilha que seja verde amarelada. Ou ela é verde ou ela é amarela. Essas características definidas facilitavam o estudo do Mendel. Além disso, ervilhas de cheiro têm um ciclo de vida curto. Ele podia acompanhar todo o desenvolvimento da ervilha. As ovelhas já vivem bem mais. Então, com um ciclo de vida mais curto, ele conseguia estudar várias gerações de ervilhas. E por fim, pessoal, ervilhas foi tão importante, né, para o desenvolvimento da genética. Como foi que o Mendel resolveu fazer o trabalho dele? Ele fez assim, num canteiro, ele plantou somente ervilhas que tivessem a semente amarela. Aqui no primeiro trabalho, pessoal, ele resolveu estudar uma característica de cada vez. Então, num primeiro canteiro, somente ervilhas amarelas. No segundo canteiro, somente ervilhas verdes. E como a ervilha de cheiro faz autofecundação, ou seja, ela produz os gametas masculinos e femininos e faz a própria fecundação. Você se lembra como é isso? Aparelho reprodutor feminino, aparelho reprodutor masculino. Então, ela produz lá no aparelho reprodutor feminino o óvulo com a oosfera e o aparelho reprodutor masculino, o filete com a antera aqui, ó, produzindo os grãos de pólen que caem no próprio aparelho reprodutor feminino e faz, então, autofecundação. Se por um lado isso não é muito bom, porque não gera variabilidade, né? Por outro lado, é extremamente econômico, né? Então, a planta consegue fazer autofecundação gastando bem pouco pólen, né? E a ervilha de cheiro, assim como muitos vegetais, faz autofecundação. Então, ele tinha certeza que aqui no primeiro canteiro eram ervilhas amarelas, filhas de amarelas, netas de amarelas, bisnetas de amarelas. Ele deixou fazer autofecundação aqui, pessoal, por muitas gerações. E da mesma forma aqui, tudo bem? Ervilha verde, filha de verde, neta de verde, bisneta de verde, várias gerações. Foi então que o Mendel resolveu fazer aquilo que não ocorre na natureza. Num trabalho de monge, pessoal, o que o Mendel fez? Olha lá. Ele foi lá na plantinha que produzia ervilhas amarelas e cortou. Ou seja, ele retirou completamente os estames. Ele cortou, mas antes, pessoal, ele teve o cuidado de tampar a entrada do aparelho reprodutor feminino. Ele tampou a entrada do aparelho reprodutor feminino com um algodãozinho lá. Ou seja, ele garantiu que não ia acontecer fecundação. Ao contrário, o que ele fez foi colher ou coletar o pólen das flores e ele então coletou o pólen das ervilhas amarelas nesse primeiro vidrinho. E no outro vidrinho, o pólen das ervilhas verdes. E aí, pessoal, olha o que ele fez. Olha a ideia dele, que perfeita.
Ele pegou o pólen da ervilha verde e polinizou as ervilhas, as plantinhas de ervilha amarela. E pegou o pólen das ervilhas amarelas e polinizou as ervilhas que tinham ovários lá com informações genéticas para serem verdes. O que ele fez foi o que não aconteceria na natureza. Ele fez uma fecundação cruzada. E ele misturou aquela que era a ervilha amarela com aquela que era a ervilha verde. Ele tinha certeza que tinha feito essa polinização. Mas que trabalho de monge! Porque ele teve que fazer isso, ó, plantinha por plantinha, florzinha por florzinha, vários hectares, em um canteiro e no outro. Quando ele fez o cruzamento, ele chamou essa geração que ele cruzou aqui de geração parental. Então ele cruzou ervilhas amarelas com verdes, tanto neste canteiro como neste outro. Foi uma surpresa para ele quando ele reparou que todas as ervilhas que nasceram, os filhos um, eram amarelos. Quando nasceram todas amarelas, ele ficou super feliz e teve uma ideia sensacional para explicar o fenômeno. Ele pensou o seguinte, pessoal, se por acaso, e se cada característica, ou seja, ser amarela ou ser verde, cada característica for condicionada por um par de fatores, ou seja, dois fatores. Hoje, nós não chamamos mais de fatores, né? Nós chamamos de genes, mas naquela época não existia a palavra genes, né? E ele chamou de fatores. Então, ele pensou o seguinte, olha a ideia genial. Se uma característica, ou cada característica, for determinada por um par de fatores, e esses fatores se separarem na hora de fazer gametas, e se o gameta for puro, eu acredito que eu posso vir a ter um resultado muito bacana se eu deixar essas plantinhas que são agora híbridas, que são agora misturadas, se eu deixar essas plantinhas se autofecundar. O que ele pensou? Essa é uma planta híbrida, eu sei que tem a característica verde lá. Eu sei porque eu conheço os pais dela. Os pais dela eram uma verde e uma amarela. Quando nasceu a geração seguinte, numa proporção que o Mendel já imaginava, ou seja, três amarelas para cada um filhotinho branco, de tanta ansiedade. Vamos ver agora como é que o Mendel explicou isso. Ele tinha um cérebro realmente privilegiado, né, pessoal? Então ele pensou no seguinte, ó, eu acredito que então cada característica seja determinada por um par de fatores. E eu acredito também que um fator seja predominante sobre o outro. Um fator domina e ele escolheu a cor daquele que não domina, a cor daquele que desaparece, no caso, a ervilha verde, né? Porque no cruzamento ninguém nasceu verdinho no primeiro cruzamento, todas nasceram parecidas com a amarela. Ela desapareceu na geração F1. Então ele escolheu a letra correspondente àquele que desaparece, portanto V, nós aqui em português escolhemos o V, para representar as ervilhas verdes. Então, ele pensou no seguinte, ó, um par de fatores para cada característica. Essa aqui, que é só amarela, é vezão, vezão. Essa aqui, que é verde, é vezinho, vezinho. Muito bem. Na hora de fazer gameta, essa daqui só fará gametas, vezão. Essa outra só fará gametas, vezinho. E quando acontecer a fecundação, pessoal, essa ervilha híbrida será vezão, vezinho, e vai se apresentar com o fenótipo amarela, porque o vezão domina o vezinho. O vezão é dominante, é ele quem se manifestará. Por isso ela será amarela, mas terá a informação para ser verde lá dentro dela. Como ele deixou a F1 fazer a autofecundação, ele supôs que os gametas formados aqui seriam vezão e vezinho. Lembra que ele falou? O gameta é sempre puro. O gameta só tem um fator. E essa outra ervilha aqui fez vezão e vezinho. E eles se combinaram de uma forma extraordinária. Vamos ver assim, ó, como ele imaginou. Vamos lá. E se o primeiro gameta com vezão encontrou o primeiro gameta do outro lado com vezão? Pronto. Vezão, vezão. Ervilha amarela. E se o primeiro gameta com vezão encontrou o segundo gameta com vezinho? Olha, perfeito, vezão, vezinho, amarela, porque o vezão domina. E se o primeiro gameta, vezão aqui,
encontrasse o segundo gameta vezinho aqui, vezão, vezinho, amarela de novo, porque o vezão domina. E por último, se o gameta vezinho encontra o outro gameta vezinho, o indivíduo verde ressurge. E em que proporção? 3 para 1. Muito cuidado aqui, pessoal. Não é que a cada 4 ervilhas, 3 necessariamente serão verdes. Porém, onde mais a gente pode pensar, pessoal, que ocorreu a primeira lei? Ou seja, será que elas só se aplicam às ervilhas? De forma alguma. Vamos ver aqui, então, uma relação perfeita entre a primeira lei e uma doença humana, o albinismo, que resulta da falta de produção de qualquer pigmento. O indivíduo fica com pele, olhos e cabelos despigmentados. Então, vamos ver lá. Na espécie humana, o albinismo é uma doença recessiva. Portanto, o indivíduo azinho-azinho será albino. O indivíduo azão-azinho será normal, mas ele vai portar o gene. Mas ele é normal. E o indivíduo azão-azão é completamente normal, não é albino. Se dois indivíduos albinos resolverem ter filhos e quiserem saber qual é a chance deles terem um filho albino, nós vamos contar para eles que, por causa do trabalho do Mendel, dá para nós deduzirmos que eles terão 3/4 de chance de terem filhos normais, azão-azão, azão-azinho, azão-azinho, e 1 em cada 4 chances de ter um filho albino. Deve ter informações interessantes sobre o seu patrimônio aí, genético, e sobre as chances de terem filhos afetados. Ok? Vamos ver lá, relembrando o caso dos albinos aí, ó. Esse indivíduo aqui, não tem como eu saber se ele é azão-azão ou se ele é azão-azinho, pessoal. Então, eu vou representá-lo como azão-traço. Eu só vou ter condições de saber se ele, com certeza, que ele é azão-azinho, ou estudando o genoma dele, através aí de biotecnologias, ou aguardando e vendo como serão os filhos dele. Se um dia, eventualmente, esse indivíduo aqui tiver um filho afetado, portanto, azinho-azinho, eu vou ter certeza que ele é heterozigoto. Se não, eu não tenho certeza. Tudo bem? Muito bem. Pessoal, muito obrigada pela sua atenção, pela sua paciência. Eu e o Mendel curtimos muito. Tchau, tchau.